tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar a fazer cachorro quente. E eu vou falar os ingredientes. A primeira coisa é salsicha. A minha mãe fez um molhinho bem cremoso, ó. E também a minha mãe, ela comprou ervilha e milho. E também ela comprou o pão. E também ela já cortou, por causa que nenhuma criança pode mexer em faca. E também tem batata palha e ketchup se for para eu usar. Então, eu vou pegar o pão. Vou colocar no meu prato. Agora eu vou pegar a salsicha. E eu vou pegar mais uma salsichinha. Pessoal, agora eu vou colocar isso daqui. O milho e a ervilha. Agora eu vou colocar a batata palha. Eu vou colocar um pouco do ketchup. Não pode botar muito ketchup, criançada, senão não é bem para a saúde ketchup. Então, pessoal, já terminei. Olha como ficou delicioso. Eu vou fechar. Vou colocar direitinho a batata palha. E pessoal, se vocês gostarem de purê de batata e vinagrete, vocês podem colocar. Eu não coloquei por causa que eu não gosto. Um beijinho, tchau, tchau. Vocês querem um pedaço? Um beijo e tchau, tchau. Se vocês gostarem, cliquem em gostei e compartilhem no meu canal.